Devagar, devagar, que se vai longe. É bom claro. É bom contar. Olha ali, falar uma cavada de diabo com cavada de nhodez, pode acordar. De diabo vai devagar, de diabo corre, chega, passa, de diabo e passa para onde ele cai, lá que ele rocha. Deus fica até eu ir para a esquerda, eu ir para a direita, a diretora é mesmo. Eu ia. Então, por isso ele me avisou. Thank you.
cinta.